E aí, cambada de YouTube? Já vim na casa de. Tô saindo da casa de Capitão Vitor. Vamos ali na Marietinha. Onde eu tô é Quenessal. Ela com esse escapamento aqui original, ela tem uma borboleta dentro do escape que quando você tira a mão do acelerador, bicho, é mesmo que um freio a motor, velho. Ela chega, freia, entendeu? É muito ruim, pô. Porque você tira a mão do acelerador, ó, ela dá esse tranco pra frente. Até você se acostumar com isso é foda, bicho. Muito calada, né, para quem tava acostumado com a para quem tava acostumado com a Maria Bonita lá fazendo um barulho daquele. Esqueci que o ângulo da câmera no meu queixo aqui muda, né? Então quando eu tô com a cabeça reta, fica filmando o céu aí. Foi mal. Porque eu fico nesse ângulo aqui, eu baixo, ela fica para baixo, entendeu? Pense na coragem, um sol quente do cara, o cara andando de bicicleta. Aí tu não tá andando de moto? Mas não tô pedalando, porra. Ai, ai. Porra, já fechou, velho. Não abri, fechou.
mulher no celular, velho, na caminhonete. Não sabia se ia pra um lado ou pro outro. É foda, né? Desculpa o vento aí. Tô ajeitando aqui minha máscara. Agora uma coisa diferente que eu tô estranhando. Eu colocava a cesta na Maria Bonita, né, na FZ1, e ela não chiava. Essa daqui, ela você põe em cesta, ela fica pedindo para voltar a marcha, fica trepidando. Aí tem que andar na quinta, velho, nessa velocidade que eu tô, 50 milhas. Mas ali 50 milhas quanto é que dá? Véi, multiplica aí por 1.6, que aí dá a quilometragem. Tudo que vocês estiverem vendo no meu painel aí, quiser, eu não vivo andando olhando pro painel a velocidade que eu tô, vocês multiplicam por, porque o meu painel tá em milha. Eu preciso usar ele em milha pra mim saber em que velocidade eu tô, pra não tá me confundindo aqui com a velocidade local, entendeu? Então coloca aí 1.6, multiplica por 1.6. Olha aí, ó, odômetro. 46 milhas, 45 milhas. Brincadeira, né, velho? É, moço. É pra atorar, que às vezes tem que regular a hora. 12:19, ó, esqueci de regular a hora. Ah, não, foi porque eu desliguei a bateria pra colocar, pra instalar as luzes traseiras, os pisca. Bom, passeio bom que eu tô dando com vocês, né, galera? Vi que tava com a luz acesa, não tava escutando essa porra tocar. Que aqui é o seguinte, você tem que parar, fio. Você tem que parar. Bombeiro, polícia, vier, velho, você tem que parar totalmente, velho. Esquece o mundo e para, velho. Aqui é lei, se vier um carro da polícia atrás, ou tiver um carro da polícia de bobeira ali vendo o que você tá fazendo, ele vai lhe ferrar, bicho.
passar aí pela frente da Mountain Motorsports. Eu ia entrar na Highway, mas a Highway também deve estar um trânsito da porra, velho. Ali onde vocês viram lá de esquerda as motos ali, ali se chama UOL. Pense num calor. Agora tá dando um ventozinho aqui por trás. Que doideira, velho. Muito quente, velho. Aí quando é o inverno a gente reclama do frio. Quando é no calor a gente reclama do calor. Bicho, que é o seguinte, o calor aqui é de fuder, pô. É muito quente. É isso, White Water hoje não tá fechado, é? Tem ninguém, doideira. Que hora é essa? 5 horas, acho que fecha de 5 horas. White Water é o parque aquático. É um parque aquático que pertence ao Six Flags. É, o Six Flags também é um parque só de montanha-russa, esse negócio assim, esse brinquedo assim, fica lá na 20. Olha, Big Chicken. Essa Big Chick aí tem uma história muito grande. Vocês podem ver que na cabeça dela não tá a crista. Não tem mais a crista. E não sei por motivo que não colocaram de volta até hoje. Não sei porquê. Já me disseram uma vez, eu não me lembro por que foi. Porque em 1995, acho que foi em 95, teve um tornado aqui, nessa área. Tinha um prédio ali de esquina, tinha outro aqui. O tornado derrubou tudo, velho. Só não derrubou a galinha, velho. Só derrubou a crista dela, tá ligado? Só pegou, porque ele pega e passa num sentido. As coisas que estão do lado ficam de pé. Mas onde tá o epicentro dele aí, meu irmão, arranca tudo. Parece que é de papelão. Prédio, porra, de concreto aí. Prédio caiu, porra. Derrubou o prédio. Bora, tia. Não dá pra andar atrás de você não, que você é perigosa. Fica freando por nada.
Filha da puta, velho. Filmando aqui, ó, velho. Ficou pedindo desculpa lá. Se o cara vem correndo, bicho, toma no papeiro, porque só o susto, né? Eu não vi que ele tava com a seta ligada. Eu não vi. Né? Também é minha culpa. Porque se eu tivesse visto, eu tinha... Porque aqui a gente tem que... O cara ligou a seta, pô, você tem que dar preferência. Então, não dar preferência é correr esse risco aí. Olha o outro dormindo aí no sinal. Sinal aberto, ele dormindo. Então, o melhor pra moto é andar longe do tráfego, né? Dos carros. Aí você não tem problema. Tem ninguém carro do lado, do seu lado aí, ó, nem nada. Aí tá beleza. Aí, ó, Mountain More Sports. Aqui embaixo. Foi aí que eu comprei minha máquina. Cara, você não precisa acelerar muito não, velho, pra ela ir embora. É doideira. Ah, esse carrinho é massa, velho, da Pontiac. Sky. Sky alguma coisa. Não me lembro não o nome desse carro. Bicho, o ronco dela, original assim, escape, é feio demais, bicho. Puta merda, já dá uma dor no coração. Mas eu vou ter que aguentar.
Tem que aguentar, fio. Ah, entre, fio, tá com a seta. Meu irmão, chega, eu tô suando dentro do capacete, velho. Pois eu vou lá no UP pra pedir pra regular essa suspensão pra mim, velho. Tô achando ela muito dura. E na padaria, comprar pão, como sempre. Pãozinho, né, pra levar pra casa. É foda, você tem que ficar esperando, velho, se não abrir. Mas é proibido, bicho, pegar o corredor aqui na Geórgia, em Atlanta. Eu acho que só é liberado na Califórnia, pô, andar no corredor. Se eu não me engano, é só na Califórnia que é liberado. É, Chocoso tem sorte. Abraço pro meu amigo Chocoso aí. Meu, velho, tá quente, viu? O motorzinho dela tá soprando quente, chega a tá derretendo as canelas. Os cambitos aqui tá derretendo, velho. O cara não respeita, velho. Entra. Pense no calor. Aí a máquina.
Até o próximo vídeo, galera. Vem aqui na padaria comprar um pãozinho. Até mais.